Oi galera, tudo bom com vocês? Vocês pediram muito e o pedido de vocês é uma ordem. Pediram lá no Insta, aqui no YouTube, então cá estou eu pra fazer slime na batedeira. Uhul, gente! Eu peguei a batedeira da minha mãe emprestada pra fazer esse slime. Foi muito difícil convencer ela. Então se você quiser mais vídeos de slime aqui no canal, deixa muito like. Comenta lá no Insta também ideias de vídeos com slime, outros tipos de vídeos também, que meu Instagram é Valtarjota, pra você que ainda não me segue. Deixa muito like nesse vídeo, como eu falei, pra gente fazer mais vídeos de slime. Também se inscreve aqui no canal pra gente fazer 10 milhões de ajuda pra eu conseguir ganhar meu play diamante. É só você clicar no botãozinho vermelho e deixar ele cinza. Ah, e também tem que clicar no sininho, hein? Porque só quem tem o sininho ativado é inscrito de verdade. Então já se inscreve e ativa o sininho, hein? E agora chega de enrolação. Se você quer assistir, vem comigo! Bom, galera, eu pedi a batedeira da minha mãe emprestada e ela tá aqui. Essa batedeira, a minha mãe já tem ela há muito tempo, tanto que foi tão difícil. Porque meu avô que deu essa batedeira pra minha mãe e ela falou assim: eu não vou deixar você fazer slime não. Quero dar pra Rafa, depois pra Rafa dar pra você. E é. E depois pra você dar pros seus filhos. Então foi muito difícil deixar muito like. Bom, aqui tem as três funções da batedeira. Um é muito rápido já, então a gente só vai ficar no um. E pra levantar tem que apertar esse botãozinho. Ui, ó. Levantamos. Eu escolhi esse daqui porque é pra bater coisas não tão grossas e nem tão finas. O melhor seria fazer com aquele de ferro, aquele que é tipo um Jota. Só que eu não achei aqui em casa, porque aquele ali é pra bases mais pesadas. Mas como eu achei esse, eu achei bem melhor do que aquele lá que é mais conhecido, porque senão ia grudar slime ali dentro. Bom, mas então vamos começar a fazer. A gente tem aqui cola, esponja barbear, hidratante, sabonete líquido, óleo, corante, glitter e bórax. Só que eu ainda tenho que ativar o bórax. Bom, e agora vamos começar a pôr o primeiro ingrediente, a cola. De cola será que eu ponho? Vou fazer um slime bem grande. Ui, vai ficar muito legal. Botei bastante cola, então esse slime vai ficar muito legal e bem grande. Vamos pôr a esponja barbear agora. Só que legal. Parece até chantilly. Imagina, minha irmã tá me trolando. Botou chantilly aqui dentro. Acho que tá bom. Vou botar o hidratante. O hidratante é só pra dar um toque. É opcional. Pronto. E esse hidratante aqui tem um cheirinho muito bom. Ai, ai. Botar o sabonete líquido. Também é opcional. Você não precisa pôr. O óleo de bebê, que é porque eu quero que minha slime fique gloss. E esse daqui não é óleo de bebê, é óleo de corpo. Você pode usar tanto óleo corporal quanto óleo de bebê. Bom, e agora vamos mexer tudo, né? Ai, tô muito ansiosa, vamos lá. Ah, foi. Pronto, abaixei, galera. Ai, tô muito ansiosa. 3, 2, 1. Uma mexidinha mesmo nos ingredientes. Vamos levantar aqui de novo. E já tô me sentindo até aquelas mulheres que fazem bolo. Ui, mas eu não tô conseguindo. Tem que apertar forte. Foi. Olha que vaselina, tô me sentindo até aquelas moças que fazem bolo. Bom, vamos lá, agora eu vou pôr corante. Rosa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem bastante corante. E vamos lá, tá na hora de mexer o corante e deixar essa slime colorida. 3, 2, 1 e... Gente, olha só que linda que a slime tá ficando. Agora é hora do glitter! Deixa eu pôr o glitter. Oh,
Olha que linda esse slime. Vai ficar muito bonito. Muito bonita mesmo. Vamos lá. Tá na hora de bater. Meu Deus. Um, dois, três e... Vou ativar o Borax. Pegar um copinho. Peraí, copinho, depois eu pego. Aqui, vou botar um pouco de Borax. Porque não pode ser pouco, muito Borax pra pouca água. É, e nem muito, e nem pouca água pra muito Borax. Então vou por aqui. Tá bom? Bem pouco mesmo, gente. E agora vamos pôr a água. Aguinha, né, galera? Tá muita água pra pouco Borax, pera. Tá bom. Pegar uma colherzinha pra mexer até ficar um pouco transparente. Mexe, mexe, mexe com a colher. Acho que tá bom, hein? Mexer. Tá, vamos lá agora. Eu vou pôr inicialmente duas colherzinhas. Eu acho que como tem bastante, eu acho que vou pôr três. Tá, botei três colherzinhas e agora vamos lá. Ai, eu tô muito ansiosa. Três, dois, um. Precisar pôr aquela quantidade de Borax. Acho que vou botar só mais um. Vou botar mais uma colher. Vamos lá. Um e meio. Agora vamos ligar de novo. Manda prazo. Manda prazo, ó. Manda ver. Ó, agora já tá bem mais ativado. Mexer bastante. Eu toquei pra ver se precisava de mais Borax, eu acho que precisa. Deixa eu só limpar meu dedo. Tá bom, acho que vamos lá, né? Pôr mais duas colherzinhas de Borax. Uma, duas, deixa eu pôr três logo, que eu acho que vai ser o suficiente. Tomara, né? Um, dois, três e... Blum. Muito! A batedeira é muito legal. E a batedeira, ela tava cheia de glitter do lado. E como tá mexendo o slime, tá pegando tudo glitter. Vou botar no... Ai, gente, vou botar no nível máximo com o slime quase ativado. Pera. Meu Deus! Vai, vai, vai! Gente, a slime chegou a ficar aqui, ó. Aí já tá bom. Ai, tá muito mole. Gente, precisa de bastante Borax. Ainda tá precisando de bastante Borax, tá muito gosmento. Troquei até de colher e vou botar agora uma colher de sopa. Vou botar duas, na verdade. Tá ótimo. Espero que dê um ponto, né? Mas agora eu acho que ele tá bom, hein? Vamos só dar mais uma mexidinha. Vamos lá! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Podemos desligar a batedeira! Um, dois, três e... Vou tirar daqui, tirei. Vou tirar a batedeira também. Vamos lá! Aqui, gente, modo batedeira, modo ativar. Dum, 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 dum
tá bom, hein? Vai, vamos por aqui. Caramba, gente! Ele tá muito bom. Fazer slime na batedeira é muito bom. Pena que essa batedeira, como eu já te disse pra vocês, ela tá um pouco velhinha. Por isso que ela talvez não esteja conseguindo fazer muito bem o slime. Mas como tem muitas pessoas que fazem slimers fazendo na batedeira, de repente é a mesma idade da batedeira. Então, qualquer dia desses eu testo, eu vou tentar comprar uma batedeira pra fazer meus slimes, porque realmente meu braço dói muito. E aí eu aviso lá no Instagram se o problema é da idade da batedeira mesmo. Mas esse slime ficou top. Ó, gente, ó, a ASMR. Gente, eu amei fazer esse slime, ainda mais que eu não utilizei meus braços não estão doloridos. E eu não usei meus bracinhos, foi só a batedeira. Mas parabéns em batedeira! Não esquece de me seguir lá no meu Instagram, que se eu comprar uma batedeira nova, eu falo pra vocês, o problema era da idade mesmo. Então me segue lá, que eu também posto várias fotos legais, posto meu dia a dia. Então me segue, hein? Baltarjota, pra gente fazer 1 milhão no Insta. Deixa muito like nesse vídeo pra eu trazer mais vídeos de slime. Também porque foi muito difícil convencer a minha mãe fazer esse slime na batedeira. Tá bem digno slime, gente. Tá muito bom. Não esquece também de comentar aqui embaixo o que você achou. Se você já tentou fazer slime da batedeira na sua casa e deu certo. Se a batedeira também ficou com muita dificuldade pra fazer o slime. Comenta tudo aqui que eu quero realmente saber se o problema é da idade da batedeira. Tô muito curiosa. Então comenta se você já fez um slime aí com a batedeira. Comenta também se você vai pedir pra sua mãe, né, pra fazer. Se você fizer, comenta aqui se deu certo. E pede pros seus pais, não sai fazendo na batedeira, porque às vezes, sei lá, a batedeira já tem um problema, só consegue bater massa bem levinha. Então pergunta pra sua mãe, vê se ela deixa, convence. Que... E se você não conseguir, tenta com a sua avó, tenta com a sua tia. Ou você fica vendo o vídeo mesmo, que também é bem legal. Porque, né, slime dá certo na vida real, pode não dar certo. Se inscreve no meu canal pra gente fazer 10 milhões de ajuda. Clicando a minha foto, vai estar aparecendo aqui na tela. E se você não quer parar pra mim, quer mais versão, já sabe, né? É só clicar nos esses dois vídeos que vão estar aparecendo aqui na tela. Um big beijo e até o próximo vídeo. Tchau!